Gente, de repente eu me deparei com um barulho estranho e eu falei, eu vou dar uma olhada lá o que que tá acontecendo. Vou subir, pegar minha câmera e vou dar aquela filmada basiquinha. Falei, não, quero saber o que que é isto. O que que é isto? Eu fui lá pra poder saber, dar só uma olhada. Eu fiquei muito feliz de ver a nossa evolução. Olha aí, ó. Quantas horas você fica fazendo isso? Hã? Quantas horas? 10 horas. Mentira, você dorme como? Seu corpo dorme tremendo inteiro, cara. Dá uma massagem no corpo inteiro. Ah! É isso aí, cara. Valeu, ó. Valeu. Aqui é a Avenida Deputado Emílio Carlos, não é isso? Essa é obra de pavimentação, trabalhando com qualidade para você. Dá com e a gente tá amando. Cara, essas ruas aqui estão um tapete, cara. Ali aquela base tá maravilhosa. Aqui também vai dar continuação. Ai, que legal. Vou mostrar lá, vou mostrar lá. Vou aproveitar que eu nunca vi um... De lá pra cá? É isso aqui, o que que ele tá fazendo? A limpeza. Ah, ele tá tirando pra entrar o asfalto. É, fazendo a limpeza. Ah, tá, entendi. Ele... Quebrou tudo aqui, aí ele vem aqui. Ai meu Deus, acho que vai voar alguma coisa, peraí. Olha lá. Olha lá. É um aspirador, eu quero um aspirador desse de pó lá em casa. Aqui ó, gente. Fremic. Ó, é saúde ao ar livre, procura saúde ao ar livre. É. No YouTube. Aí já vai lá que eles estão vindo com a massa de acabamento. Hoje nós finalizamos aqui. Ai, tá maravilhoso. Deixa eu entrar de novo, que caiu, mas caramba. Você sabe onde tem que eu não investi no dinheiro. É lógico, por isso que eu tô mostrando. Não, que o pessoal mas... reclama. Oh, e não sabe onde tá investindo que... dinheiro. Exato. O que a gente faz, ainda tem muita gente que ainda reclama. É necessário fazer a foto assim. É de... Ah, não precisava. Eu ando de moto. O negócio é horrível pra andar de moto aí, e cara. São Paulo todo, nos bairros todos também da periferia. Também. É, eu vi. Junto com a Sabesp, a prefeitura está em parceria com a Sabesp. Emílio Carlos aqui do bairro do Limão. Eu vim mostrar pra vocês isso hoje. Tá? Olha lá eles ali, ó. Fica ali, ó. É isso aí! Maravilhoso, gente. É isso. Gente, infelizmente a live parou, mas eu vou continuar. Porque é o seguinte, eu quero mostrar o trabalho e aonde que a gente investe o dinheiro, ó. Ele vai e vem fazendo isso. E lá na frente, bem lá na frente, ó, eles estão fazendo o restante, tá limpando aqui. Ali eles estão asfaltando já. Olha, eles descem um pedaço da rua e tem que acontecer esse horário. E o cara que tá trabalhando já me disse que tem gente que chama a polícia pra eles por causa do barulho. Aí o pessoal quer evolução como? É isso aí, olha lá, ó. Maravilhoso.
Boa noite! Ali já tá colocando então, né? Lá na frente. Caraca! Vamos lá mostrar, gente. Vamos lá mostrar. Gente, eu andei bastante. Não, eu não andei tanto, não. Ó. E eles falam, ó, são 11, não sei que hora é. Vai dar meia-noite. Eu tinha que mostrar isso pra vocês. Tava ouvindo um barulhão, falei, meu Deus, é barulho de evolução, eu adoro. Aí, gente, é o que o rapaz falou. As pessoas chamam até polícia pra eles, sabe? Pra poder eles pararem no trabalho. Aqui já tá recapeando, olha lá, ó, que legal. Olha lá, que beleza. Vai virar um tapete isso aqui. Aqui é a Avenida Deputado Emílio Carlos. Vai virar um tapete isso, olha que beleza. Muito bom. É isso aí, gente. Olha que beleza. Maravilhoso, reconstruindo São Paulo. Tá? Tá um tapete andar aqui, a gente nunca conseguiu andar muito bem aqui. É isso aí. Muito bom, muito bom. Muito bom. Nem olharam na minha cara, caceta, mas tudo bem. Eles nem sabem o que eu tô fazendo, coitadinhos. Só sei que eu tô mostrando a evolução da minha cidade. Aqui em São Paulo, o negócio tá acontecendo. E é isso, gente. Vou voltando. Olha, é toda essa rua, nossa rua é comprida. Gente, eu nunca pensei que eu fosse andar aqui, no meio da rua. Obrigado, viu? Olha lá, ó. Bom trabalho. A máquina quando chegar pra cá? É, a massa, ainda não chegou a massa, pode começar. Vamos ver se eu consigo. Consegue. Mas ó, cara, muito obrigado, viu? Esse é o nosso canal, Saúde ao Ar Livre. No YouTube. Aí vai ver toda essa bagunça aí. Tá, marca aí que nós. Saúde ao Ar Livre, procura lá. Obrigado, querido. Obrigado. Olha lá, gente. Andando no meio da. Dessa avenida que jamais eu pensaria que ia andar. No meio dela aqui, ó. Ó, tá tudo parado ali. Não pode, cara. Não pode fazer isso, ó. Tá fechado, né? Ele não podia fazer isso. Mas ele fez. Mas é isso, gente, ó. Boa noite pra você. E esse foi o momento rápido Saúde ao Ar Livre. O que aconteceu aqui? A Avenida do deputado Emílio Carlos tá sendo recapeada. Pra gente ficar feliz e andar muito bem por aqui. É isso. Beijo. Tchau, tchau.